Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 13 vereadores nesta sessão do dia 24 de junho de 2024. Ausentes os vereadores Tiago Brunet e Tiago Ilha. Em aprovação, as atas números 4.360, número de 8 de 4 de 2024 e 4.361, de 9 de 4 de 2024. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores, com as ausências dos vereadores já citados. Solicito ao vereador Felipe Maioli, primeiro secretário, para que proceda à leitura do expediente da secretaria. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Expediente de 24 de junho de 2024. Ofícios da Secretaria Municipal de Gestão e Governo. Número 113. Resposta ao pedido de informação número 55 de 2024. 117. Resposta ao pedido de informação número 56 de 2024. E ofício número 118. Assunto: projetos de lei. Pedidos de informação de autoria do vereador Juliano Baumgarten. Pedido número 63. Solicita informações sobre pessoas afetadas pelas chuvas de maio. Pedido 64. Medidas sobre lei federal número 14.846, de âmbito municipal. Pedidos de informação de autoria do vereador Roque Severini. Número 65. Assunto referente ao processo 2020/8307-9968. E o pedido número 66 de 2024, que é serviços de capinadeira elétrica e prestação de contas. Pedido de providências, de autoria do vereador Roque Severini. Número 162 de 2024, transporte escolar de Nova Sardenha. E pedidos de providência de autoria do vereador Juliano Baumgarten, que é do 163 ao 167, onde ele pede melhorias na rua Bortolo Grendene, manutenção na rua Minas Gerais, consertos da rua Treviso, consertos no entorno do viaduto da Colombo e um assunto do pedido 167, que é referente à comunidade da linha Rio Burati. Presidente, esse era o expediente do dia 24. Obrigado, vereador Felipe Maioli. Mais uma vez, cumprimento a todos e dou as boas-vindas aos representantes das comunidades também aqui presentes, às autoridades, à imprensa que está aqui conosco, aquelas pessoas que estão nos acompanhando online. São todos bem-vindos. E antes de passar ao grande expediente, quero só informar a todos que estão conosco nessa noite de que o grande expediente são assuntos em que o vereador tem total liberdade para explanar o assunto do seu interesse. Então, nós vamos partir agora e passando ao espaço destinado do grande expediente. Convido, então, o Partido Progressista PP para que faça o uso da tribuna. Abre mão. Convido o Partido Democrático Trabalhista, PDT, para que faça o uso da tribuna. Fará uso da tribuna o vereador Gilberto do Amarante. Boa noite, vereadores, vereadoras, nossa imprensa, o Adamate, o Jornal Informante. E quero dizer mais uma vez a todos que estão aqui esta noite que é uma bandeira de vocês, dos moradores, que pedem, neste momento, principalmente, a liberação daqueles trechos interrompidos
por questões que a gente não entende muitas vezes, Kiko, por que que estão interrompidas? Porque o recurso, se nós formos olhar, e vocês agricultores que trabalham com equipamentos, retroescavadeira e outros, sabemos que é uma questão fácil e prática de fazer. É só começar de cima do muro e ir retirando terra e resolve aquela questão lá em, no máximo, uma semana. Mas de muito serviço, se tiver muito serviço, que não tem, é o trabalho de uma semana com uma giratória e alguns caminhões para deslocar terra, que resolverá a questão. Muito embora nós sabemos que existem barreiras aqui na subida da Busa, né, Kiko? Lá na linha Jacinto, que também está interrompido, aqui descendo o Salto Ventoso, e entre esses locais, são lugares turísticos, lugares que o nosso município, até muitas vezes o próprio executivo, se veste desses locais, Caravaggio, Salto Ventoso, se veste no sentido que eles propagandizam isso, né? Divulgam isso. E geralmente são os lugares mais conhecidos da nossa cidade, do nosso município, perante ao Estado e ao Brasil inteiro. Claro que, neste caso aqui, do 7 de setembro, nós temos uma questão que foi provocada, e eu subi na casa do morador, para cima da onde está, onde teve a queda de barreira, até tem a casa que enfim, abriu fendas, né, próprio chão, e depois a gente foi lá numa obra que foi feita recente pelo Executivo Municipal, ali no final, na baixada do bairro São José. Onde a drenagem, uma vez tinha uma tubulação que esta água de uma parte do bairro descia para aquela drenagem e caía naquela tubulação que atravessa a descida ali do 7 de setembro, na primeira curva para Salto Ventoso, e a água era canalizada naquele local. Hoje, esta água não é mais, ela não corre mais ali. Ela corre justamente na casa do morador e aonde teve essa queda de barreira. E como está no laudo da Defesa Civil também, que uma das primeiras questões a ser resolvida é a drenagem. Por falta de acompanhamento, não sei se foi técnico, engenheiro ou o quê, que levou a fazer o que foi feito. Descartar uma drenagem existente e colocar esta água toda dispersa para dentro daquele local, ali onde tem aquela residência e depois o muro. Claro, hoje tem que indenizar o morador. O município vai ter que indenizar, ou seja, através de recursos federais, ou municipal, ou estadual, terá que indenizar. Mas, aí é uma pergunta, houve falha na execução daquela obra? Então, tem que sim, hoje, além do município ter que resolver aquela situação com o morador, tem que resolver principalmente a passagem dos moradores. Porque quem trafega ali no dia a dia não tem culpa. Eles não pediram aquela obra que fizeram, muito ser necessário para os moradores do bairro São José, mas a forma que foi feito é que está errada. E só tem uma justificativa que leva a manter estas áreas com obstrução. Porque o Executivo Municipal, ele quer exatamente dinheiro federal. Talvez grandes investimentos, grandes valores, porque senão, com pequeno valor, seria resolvido de uma forma, de uma vez por todas. Como aqui nessa casa já foi citado, nós tivemos grandes deslizamentos,
na 122, tivemos em outras estradas, em outros locais, ali no próprio Burate, próximo do moinho da farinha Burate, que teve ali um grande deslocamento de terra, teve grandes fendas de 1 metro, 2 metros em cima do muro, e está lá, está resolvido, inclusive com laudo técnico liberado. Há falta política, sim, para resolver, assim como também há essa questão que teria que ser resolvida as estradas do nosso interior. Falta brita. Hoje, muitas pessoas pedem a coisa mais básica, brita, para pôr nas estradas. Porque o conserto das estradas nesses últimos tempos, e vocês sabem que não é neste último temporal, talvez nesses últimos 3 anos, foram feitos por vocês, moradores. Os consertos de estrada, roçada, muitas vezes, porque o executivo deixou de fazer. De repente, agora, este ano, volte a fazer, porque é ano de eleição. Assim como algumas coisas que eu observei essa semana, doação de animais, de cachorro, que é necessário fazer isso também, mas estão fazendo agora. Não fizeram durante os 3 anos e meio. Mas agora, período é de mostrar serviço. Se resolvesse o problema do nosso interior, e que é muitos, seria bom, ótimo, mesmo que seja em ano de eleição. Eu vejo que no executivo há grupos de trabalho. Há grupos de trabalho dentro dos governos. De repente a gente pensa, ah, vamos votar no A, no B, no C. Mas também tem que considerar, até foi uma sugestão do próprio Felipe Maioli aqui outro dia, teria que ter lá o nome da sua equipe também. Mas se vê que tem grupos que trabalham de uma forma e grupos que trabalham de outra forma. Eu busquei uma informação aqui no nosso executivo municipal sobre o conserto de máquinas de 2019, de compra de peças de máquina. De 2019, para não pegar anos eleitorais, só para vocês observar, de lista de peças de equipamentos pesados. Em 2019, se gastou 300 e poucos mil reais. Em 2023, se gastou só em peça 2 milhões e poucos mil reais. Eu faço uma pergunta. Teria que estar funcionando tudo muito, muito bem. 2 milhões e pouco em peça compraria, no mínimo, um caminhão novo, lá pela Santa, um caminhão e uma giratória. Ou então, no mínimo, 2 retroescavadeiras e um caminhão. Isso foi em peças. E se nós formos pedirmos por equipamentos, inclusive que alguns podem estar lá no CEPO, né, equipamentos que não tem mais peça, vai se observar que naqueles equipamentos lá, ou naqueles caminhões, ou retroescavadeira, foi gasto também volumes de dinheiro que eu não sei como que vão justificar. Mas o que, que se pensa nisso tudo? Se gasta dinheiro, se usa dinheiro, mas não há resultado. Mesma coisa o quilômetro de asfalto. Na época do passado, e por que, que a gente busca o passado e o presente? Porque a gente tem que ter equiparação. Se gastava para fazer um quilômetro de asfalto, 435 mil, 400, bota lá 500 mil reais. Hoje, para fazer o mesmo quilômetro de asfalto, se gasta 1 milhão, 1 milhão e meio, 2 milhões, 1 milhão e 800. Este é o valor do quilômetro de asfalto. E claro que quando você contrata tudo, uma empresa terceirizada, e você não tem o devido controle, acontece o que acontece nas nossas obras. Elas, por falta de drenagem, falta da base, da estrutura para pôr a pavimentação asfáltica, não é feita de forma adequada, e acontece das primeiras chuvas, leva embora, inclusive,
a obra feita recentemente. E muitas obras das quais eu registrei tempos atrás, a exemplo do São José, primeiro distrito, descendo aqui no Industrial. Esta obra não foi inaugurada e ela está, parte dela, grande parte dela, destruída por falta de drenagem. Asfaltos novos que nós temos aqui, feito no nosso no município, na área urbana da cidade, recém-inaugurada, obras inauguradas em outubro, que já reformaram duas vezes. Está lá agora a estrada toda destruída, porque foi refeita, né? Por questões, ou é de engenheiro, de fiscal. Não vou dizer que é de engenheiro, porque os técnicos têm qualificação. Ou por falta de não botar naquela obra, porque teria um custo oneroso. E esses... Mas, no fundo, o que falta é justamente acompanhamento, fiscalização nas obras. Ou seja, a gestão dessa equipe que trabalha e que comanda, inclusive os engenheiros... Porque eu digo, eles são coordenados por alguém. Eles não vão dizer o que tem que fazer na obra, eles sugerem. Mas se não for aceita a sua sugestão, vai ser feito o que for mandado botar no papel. E eles vão fiscalizar o que está no contrato e está ali no projeto da obra. O que está fora de projeto... Eles não vão fiscalizar, e aliás, eles não podem nem exigir da empresa que está fazendo, porque não está no projeto. Mas volto a dizer para vocês todos, eu tenho uma preocupação, que às vezes a gente pensa, o político às vezes quer fazer das pessoas massa de manobra. Não, mas as pessoas é que querem a solução. É vocês que estão sofrendo na pele, é muito fácil dizer, olha, eu estou com a minha vida normal, não estou sendo prejudicado no ir e vir nesse momento, que é a coisa mais básica de qualquer cidadão, é o direito de ir e vir. E nesse momento está sendo, de certa forma, primeiro que foi trancado, né? Foi inviabilizado. Segundo, o executivo... não dá uma resposta para vocês o porquê. Ah, porque tem um laudo da Defesa Civil. Até o outro dia eu vi aqui, o pessoal de Brumadinho veio aqui e disse que não dá para passar. Claro, é muito fácil criar qualquer resposta depois do acontecido. Eu poderia até perguntar, bom, lá em Brumadinho, por que aconteceu o acidente? Né? Porque se tinha o técnico de lá, está vindo para cá... por que ele não conseguiu estancar o acidente que houve? Porque lá havia um problema, meio que já há anos sendo dito que lá poderia dar problema. E por que não evitou lá? Agora, depois que o leite derramou, resposta para aquilo que se derramou pouco ou muito, todos nós poderíamos ter, da nossa forma, cada um vai ter uma resposta. Mas o que eu volto a dizer... A única resposta que pode dar com solução é o nosso executivo municipal. E nós, vereadores, vamos sim reforçar isso, vamos apelar. Até hoje, o vereador Tiago citou aqui que pode trazer uma resposta nos próximos dias. Esperamos a resposta, que é importante para os moradores. Hoje passou 7 dias, de segunda para cá. Vamos aguardar. Então... Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado, vereador Gilberto Amarante, e convido o Partido Socialista Brasileiro, PSB, para que faça uso da tribuna. Fará uso da tribuna o vereador Juliano Balgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, quero cumprimentar todo o público aqui presente, em especial aos moradores que vieram mais uma vez de uma forma justa, mas lamentar que eles têm que se deslocar após mais uma jornada de trabalho, para reivindicar o que é de direito. O acesso às suas casas. É vergonhoso. Quero cumprimentar também o Márcio Ferrari, presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Agricultura Familiar, a imprensa. Eu quero
pedir uma compreensão de vocês, que eu já vou me deter ao tema que vocês vieram, mas eu preciso utilizar este espaço democrático para fazer uma denúncia. Uma denúncia séria, e vocês vão entender, é que nem um quebra-cabeça. As peças vão se encaixando. Rosi, coloca no telão a apresentação, o PowerPoint. Também a apresentação. Bom, enquanto que o Rosi ajeita aí, a gente vai conversando. Não é isso aí, Rosi, é a apresentação. Depois a gente vai falar da outra denúncia. Bom, todos nós, sabedores, somos das catástrofes que aconteceram. Volta para a primeira parte. E vimos os estragos que foram causados. E a gente viu até algumas cenas, um teatro, uma encenação, por parte do prefeito Fabiano Feltrin e do Jonas Tomazini, do gabinete compartilhado. Então é importante referendar. Sempre quando eles são gavolão, eles querem falar, então quando é para pagar o pato, vão botar os dois juntos no processo. Que estão juntos, é o gabinete compartilhado. Vocês devem ter prestado atenção que o vereador Felipe Maioli, secretário, ele leu pedido de informação do vereador Juliano. Eu faço muitos pedidos de informação porque é um mecanismo de investigação e um mecanismo funcional do vereador de fiscalizar. E eu fiz alguns questionamentos referentes às pessoas que foram atingidas mediante as chuvas que aconteceram. E vocês vão se assustar com algumas coisas que eu vou trazer aqui. Mas eu quero só falar uma frase antes de adentrar no assunto, que é bem categórica. O mal do malandro é achar que só a mãe dele fez um filho esperto. Mas a gente está vendo. Então, eu fiz um pedido de informações. Não é esse aqui, volta. Vai passando, Rosi, por gentileza, o segundo slide, que não tá funcionando. Enfim, eu fiz dois pedidos de informações, o número 50 e o 55, e eles têm muitas contradições. A principal característica é isso, as contradições. Eu quero aqui dizer, Ministério Público, olhe para a Farroupilha, olhe para o governo municipal, tem rolo. Tribunal de Contas do Estado, olhe para a Farroupilha, tem corrupção. Governo Federal, olhe para a Farroupilha. Vocês estão sendo enganados. Então, no primeiro relatório, eles apresentaram que havia 270 pessoas atingidas. 254 afetados, 16 alojados, 0 desabrigados. E lá no relatório tem bem em cima a data da ocorrência, 30/4. Isso é o pedido de informações 50. Aí depois, no pedido de informações 55, eles dizem que tem 294 pessoas afetadas, sendo 166 afetados, 127 desalojados e um desabrigados. Isso é o mesmo dia, tá? Nós estamos falando do dia 30. Ou o pessoal digitou errado, não sabe somar, ou é mau caratismo mesmo. Eu acho que é mau caratismo mesmo. E está aqui. Tudo isso. Bota aquela página, Rosi, que tem a assinatura do prefeito. Por gentileza. Volta. É uma que tem a assinatura para vocês mostrar que quem assinou o documento é o prefeito Fabiano Feltrin. Não foi o vereador que está falando. Então, se buscou recurso, veio R$300 mil da ajuda humanitária e se comprou 1.000 cestas básicas. Vou fazer uma conta. 1.000 cestas básicas para 270 pessoas. O CRAS, o Sistema de Assistência Social do município, ele age de que forma? Ele não atinge individualmente, ele atende as famílias. 1.000 cestas básicas, será que é o quê? Uma remessa? Duas? O que, que é? Será que é para estoque, para campanha? Não está. Está, mas compraram. Então fica o questionamento. Isso aí é todo o documento empenho. Pode passar o próximo e congela. Agora vocês reparem bem o motivo da minha indignação. O prefeito comprou com recurso do governo federal 42 mil fraldas geriátricas. 42 mil fraldas geriátricas. Isso aqui é rolo.
rolou para a campanha. Ou tem outra explicação? Pensem só, 270 pessoas num pedido de informações. Daí depois o mesmo só aumentou 24. Comprar 42 mil fraldas geriátricas com recurso do governo federal? Ora, prefeito, tem rolo, hein? E não é só com as patrolas. É só fuçar um pouco que acha mais. Vocês vão lembrar que teve um vídeo que ele fez todo um aceninho, um teatro, que ele brigava com o ministro. E ele questionava que tinha que prestar contas depois. É para isso, prefeito? Prestar contas depois para fazer rolo? É para isso? Enganar o governo federal, usar do momento de calamidade onde que tem cidades que foram devastadas para tirar proveito? Isso é sem vergonhice, isso é canalice, isso é corrupção. Governo corrupto, tentando enganar as pessoas, tentando enganar o governo federal. Lamentável. E vocês lembrem que ele dizia, uma encosta, 10 milhões. Eu fui catar as encostas. E vejam só, ele está pedindo quase 21 milhões de reais para consertar as encostas. E aí a gente foi passando. Rosi, vai passando as encostas ali. Aí estão lá, Salto Ventoso, prestem atenção. Salto Ventoso, pavimentação e contenção, 469 mil. FR 107, quarto distrito, pavimentação, implantação de canaletas e contenção, 225 mil. FR 56, pavimentação e contenções, 522 mil. Estrada Luiz Vitório Galafassi, pavimentação e contenções, 683 mil. Linha 80, trecho 1, pavimentação e contenções, 187 mil. Linha 80, trecho 2, pavimentação e contenções, 673 mil reais. Somando isso dá 2.762.102,99. Ou seja, ele está pedindo quase 21 milhões de reais e, na verdade, as encostas não dão 3 milhões. Gente, se isso aqui não tem rolo, o que, que é? É rolo! É debochar, é fazer pouco da cara das pessoas. Então imagine, ele está judiando de vocês, está fazendo de propósito. É birra, não precisa esse dinheiro para abrir estrada. Precisa de vontade, precisa botar um maquinário, precisa colocar as pessoas para trabalhar. Que feio, Fabiano Feltrin, tentando enganar a população e o governo federal. Isso é rolo, corrupção. Auditoria já. Auditoria já, porque isso aqui é dinheiro nosso. Não é dinheiro do A, do B, é da população. É dinheiro público. Fazer caixa para a campanha? Não vão fazer, nós vamos denunciar. Nem que se nós tiver que bater lá no Ministério Público, no Tribunal, lá no Palácio do Planalto, nós vamos. Nós não vamos deixar isso acontecer. E lamentável, até depois eu quero tentar entender, a gente viu, até o vereador Thiago Brunet falou semana passada que precisava de uma semana para ter a resolução do problema. Acho que vocês lembram disso? Porque está registrado na TV Serra, está registrado, vai ser nos anais, então a gente também, depois, se ele quiser, uma parte eu cedo, para ver qual que é a solução. E na sexta nós fomos surpreendidos que foram botar uma carga de pedra. Que vergonha, eu lamento por vocês e eu quero me solidarizar com cada uma e com cada um que tem que fazer uma volta gigantesca para levar o filho para a escola, para ir para o hospital, para ir para o trabalho. Prefeito, levanta a bunda da cadeira, vamos trabalhar. Não é assim que se faz. Respeitem os cidadãos de Farroupilha. Eu quero lamentar e eu quero dizer que nós vamos estar todo o tempo ao lado de vocês. É pena que nós não temos maquinário, senão nós ia nós lá tentar fazer isso. Então, no sábado nós estivemos, eu, vereador Roque, vereador Amarante, inclusive tinha até a própria brigada, os moradores reunidos, para tentar achar uma solução de sair de lá. Estavam todos indignados, revoltados, isso é um descaso. Aí eu pergunto para vocês, será que Farroupilha é uma ilha? Bento Gonçalves, quanto mais não desbarrancou?
quanto pior não foi? E como é que está Bento Gonçalves? Praticamente tudo aberto. Será que teve um passe de mágica? O que foi feito? Foi feito trabalho. 448, perímetro entre Nova Roma e Farroupilha, principalmente em Farroupilha. Quem desobstruiu a via foi a Prefeitura de Nova Roma, prefeito Douglas Pazuki e a Associação Amigos de Nova Roma. E o que a gente viu aqui em Farroupilha? Uma inércia. Não adianta pegar o carro e fazer uma voltinha, dar um passeio, que não vai resolver. Tem que trabalhar. E se não aguenta, pede para sair. Incompetente. Cede uma parte para o meu colega vereador Roque. Uma parte ao vereador Roque Cervenino. Senhores vereadores, obrigado, vereador Juliano, pela parte. Quero cumprimentar a todos que aqui estão presentes. Sei que não é muito fácil essa rotina, essa tarefa, essa necessidade de vir até o Poder Legislativo. Quando, na verdade, quem deveria ir até vocês seria o Poder Legislativo, mas principalmente o Poder Executivo. A Prefeitura devia ter feito reuniões já com vocês. O prefeito já deveria ter chamado vocês no gabinete ou, quem sabe, ir lá. Ir lá conversar com vocês. Prefeito e vice-secretários, mas pelo que a gente está sabendo, nenhum secretário foi sequer conversar com vocês. E olha que tem secretário que mora ali na região de vocês, né? Então, eu propus, conversando aqui com o presidente, depois do grande expediente, nós vamos ver se conseguimos suspender a sessão para conversar e ouvir vocês aqui, ver o que nós podemos encaminhar com isso. Caso contrário, nós vamos ter que acampar na frente da prefeitura para tomar uma, o prefeito tomar uma decisão, porque fazer laudo, todo mundo pode fazer, né? Laudo se faz, mas o laudo não resolve o problema. O que resolve o problema são as máquinas da prefeitura ir lá e retirar aquele material que está oferecendo perigo e liberar a via. É simples assim. Obrigado, vereador. Obrigado pela parte importante depois desse espaço, né, vereador Pastor Davi, para conversar, para ouvir, que é o que nós podemos fazer, ouvir, dialogar e tentar cobrar para que uma solução aconteça. E reparem bem, vocês vão fazer esse exercício de reflexão e de empatia comigo. Todo mundo que foi afetado pela chuva perdeu um pouquinho, certo? Nós temos que levantar as duas mãos para o céu, agradecer a Deus, que comparado o que aconteceu no município, não foi praticamente nada com outras cidades. Mas uma coisa não diminui a outra. Por que o prefeito não quer usar o recurso público para fazer isso? Por quê? Inclusive lá no superávit a gente estudou o relatório... E está lá, 115 milhões em caixa. O que está fazendo com esse dinheiro? É banco imobiliário? Está aplicando? Tem que usar o recurso público que está no caixa e está à disposição. Resolvam esse problema urgentemente. As pessoas não podem mais ficar à mercê da insegurança e, propriamente dito, do descaso de ter que dar em voltas e voltas. E ainda ele disse na rádio, não, mas eu fui numa festa lá na comunidade de São João, fui pela Sardenha. Mas é muito cara de pau, porque não foi pelo outro lado, porque ele não conseguia, porque em vez dele trabalhar para desobstruir, ele bloqueou a via, ele está atrapalhando as pessoas. Está impedindo vocês de irem para as casas. Fora que tem aqui as fotos, fora os buracos. Se for contar os buracos, vai ter que contratar umas 500 pessoas para fazer o mapeamento. E outra coisa que dá para sinalizar é cone e placa. Eu fui outro dia lá no bairro 1º de Maio, só para concluir. Lá na rua Aquiles Bonfante, estava caindo, os moradores botaram uma árvore. Aí eu fiz um vídeo, apontei o problema, eles foram lá e botaram uma placa. Ou seja, agora tá sinalizado. Então, Farroupilha deixou de ser a capital do desenvolvimento, uma terra pujante, para a capital dos cones, da placa e da omissão do prefeito de Farroupilha. Vamos à luta e estou com vocês e não abro mão. Uhum. Obrigado, vereador Juliano Balgarten. E convido o Partido Liberal para que faça uso da tribuna. Abre mão. Convido o Partido Movimento Democrático Brasileiro, MDB, para que faça uso da tribuna. Fará uso da tribuna a vereadora Eleonora Broilo.
Boa noite a todos. Boa noite às comunidades que estão aqui representando o nosso interior. Boa noite ao Adamate. Em nome dele, eu cumprimento toda a imprensa. Boa noite aos nossos vereadores, ao nosso presidente, né? E também àqueles que nos acompanham do calor de suas casas. Eu vejo aqui uma carinha muito conhecida, que é a Amanda. Tudo bom? Bem, Rose, tu pode colocar o convite, por favor? Bem, a primeira coisa que eu vou falar é sobre essa roda de conversas que nós estamos fazendo, que vai acontecer lá no Salão Nobre da Prefeitura, que é sobre a depressão pós-parto. É um tema extremamente atual e grave, muito grave. Então, nós estamos fazendo essa roda de conversas, onde nós vamos contar com três nomes importantes para conversar conosco. A psicóloga Silvana Feli, a doutora Gabriela Lemen, que é médica do SUS, e o doutor Paulo Roberto Dal Ponte, que vai falar sobre a parte médica e medicamentosa. Como é um assunto de extrema importância, nós estamos convidando a todos os colegas, né, todas as pessoas que aqui estão e quem está em casa também, para que compareçam para ouvir e poder fazer suas perguntas. Tá? Bem. Eu queria dizer que a madrugada de sábado para domingo faleceu uma grande pessoa para Farroupilha, um grande líder político e uma grande pessoa para sua família. O Piazza deixará muita saudade a todos. Meu primo, meu amigo, entendi, meu companheiro MDBista. Ele fará muita falta, tanto na política, quanto na cidade de Farroupilha, e principalmente para sua família e seus amigos. Vá em paz, Piazza. Nós sentiremos tua saudade. Quanto às comunidades que aqui se encontram, eu quero apenas dizer aquilo que eu já disse a outra semana, que todos nós queremos a mesma coisa. Todos nós queremos que o problema se resolva. Todos nós. Nenhum de nós aqui quer que as coisas continuem sem solução. Não, nós queremos solução. Mas, para isso, nós precisamos que o tempo e o clima colaborem. Nós não podemos trabalhar embaixo dessa chuva. Não há como. Mas, podem ficar descansados. Será feito. Em breve, será feito. Na semana passada, eu falei
muito rapidamente, porque não me deixaram continuar, sobre o aborto. E eu vou falar de novo. Gostem ou não, eu vou falar de novo sobre o aborto. Eu disse que estava tramitando, né, na Câmara de Deputados, haviam pedido uma certa celeridade no projeto que declara que é homicídio abortos acima de 22 semanas de gestação. Pois bem, eu vi muitas pessoas aqui dizendo que isso não interessava, que não sei o quê. Interessa. Vocês têm noção de como um bebê no útero materno é assassinado? Vocês sabem como isso é feito? Vocês têm noção? Alguém sabe como é feito? Não. Ninguém sabe como é feito. Através da barriga da mãe, uma agulha é introduzida como um catéter no coração do feto. E ali, eles fazem uma medicação chamada cloreto de potássio. Para os senhores terem uma ideia da gravidade que é isso, até mesmo o Conselho de Medicina Veterinária proibiu que os animais sejam eutanasiados com esse método, porque causa uma dor terrível. E com 22 semanas, o feto está totalmente formado. Ele tem o sistema nervoso formado, ele sente dor. Então, não é esse o projeto ideal, não. Não, senhores. Aborto em momento nenhum. Muito obrigado, senhores. Obrigado, vereadora Eleonora Broilo. E está encerrado, então, o espaço do grande expediente e, conforme solicitação do vereador Roque Cervenini, nós vamos suspender a sessão por 5 minutos, para que a gente possa, então, ouvir aqui o anseio da comunidade e depois nós, vereadores, e essa presidência vai... vamos fazer um documento? Uma questão de ordem, já lhe concedo, vereador Roque. Vamos fazer um documento e encaminhar, então, ao Executivo Municipal. Uma questão de ordem, o vereador Roque Cervenini. Senhor presidente, obrigado pela complacência. Então, nós havíamos comentado aqui com os moradores de pedir essa suspensão da sessão para que a gente possa conversar com vocês em nome do Poder Legislativo aqui. E nós temos um documento já, né, presidente, que já foi aprovado, sim, por esta casa e entregue ao Poder Executivo. Então, acho que a gente ouvir, né, aqui os moradores, principalmente, e termos alguma ação, né, porque me parece que o documento não surtiu efeito. Pelo menos não temos nenhuma informação. Até alguns vereadores comentaram que uns 7 dias por aí o Poder Executivo ia tentar resolver, mas não houve solução nisso. Então, a gente poder ouvir os moradores e tentarmos em conjunto aqui buscar uma solução para isso ou intermediar uma solução, que eu acho que a palavra mais adequada é intermediar uma solução. Então, é isso, presidente. Obrigado. Obrigado. Então, nós suspendemos a sessão e aí vamos, então, ouvir, vereador Roque, a comunidade. O senhor pode conduzir alguns representantes que possam estar falando conosco. Obrigado. Bom, gente, primeiro, mais uma vez, agradecer a presença de vocês aqui. Para nós, como vereadores, representantes de vocês que somos, é sempre um privilégio poder ouvi-los, ainda mais quando manifestam os anseios
porque a gente sabe da dificuldade que vocês estão enfrentando. E então, conversando com o vereador Roque, os demais vereadores, a gente entende essa necessidade de a gente ouvi-los aqui. Haja vista, como disse já o vereador Roque, nós já enviamos um documento, foi um pedido de providências, né? E hoje, então, nós vamos, o vereador Roque vai conduzir aqui, mas realmente ouvi-los novamente para que a gente possa intermediar isso diante do Executivo Municipal. Então, vereador Roque. Obrigado, presidente. O que eu gostaria de propor aqui? Que a Câmara de Vereadores pudesse intermediar uma reunião com o prefeito. Tá? Eu acho que a gente já conversou com vocês aqui na Câmara, na última sessão. Nós estivemos lá na manhã de sábado, quando teve um manifesto pacífico lá na via. E se esperava que talvez alguém da prefeitura aparecesse lá, não apareceram. Então, a minha sugestão é que o presidente da Câmara, o vereador Davi, intermedie uma reunião com o prefeito municipal, lá no gabinete do prefeito ou lá na via. A prefeitura tem dito que tem um laudo e o laudo disse que não dá para abrir a via. O laudo está escrito lá que não dá para abrir a via. Nós não vamos contestar o laudo, senão nós iremos ter que fazer um outro laudo para dizer que o laudo não está certo. Mas o problema nosso não é o laudo. O problema é que se não tiver uma atitude para tirar aquele material dali, né, botar uma máquina e retirar aquele material, o próximo laudo vai dizer de novo que tem problema. E se fizer mais 5, 10 laudos, vai dizer que tem problema. Então nós entendemos que tem que ter uma atitude e tirar o material. Então a gente sabe que vocês querem que abra a via, isso sim. Mas queremos ouvir vocês, enfim, outras questões que vocês possam relatar. De repente umas 3 ou 4 pessoas falam aí pelo grupo, né? Aí depois se outros vereadores também quiserem falar. Pode ser assim? Quem que se habilita aí? Desculpa. Como é que eu... É Tadeu. Tadeu. Porque a prefeitura já botou máquinas para mexer. A prefeitura botou 2 máquinas trabalhar meio-dia. Eu subindo a pé para ir para o meu trabalho, perguntei para o maquinista. Opa, hoje vocês terminam o serviço. Ele me respondeu, não. Agora à tarde a prefeitura mandou nós em outra obra. A gente está assim, um pouco cada obra. A máquina saiu, a obra ficou do jeito que estava, até pouco antes deles trancar. Ninguém mais mexeu. Só que antes de trancar, caminhões com 40 mil quilos de pedra para asfaltar a linha Mira estavam passando por ali. Então o que, que a prefeitura... Qual o pensamento da prefeitura? Tem risco? Uma semana tem risco, na outra semana não tem risco. Então a comunidade está assim. O que está acontecendo? Confuso. A gente não escuta nada. É a gente que debate, é a gente que tenta achar uma solução, tu entendeu? A gente queria que viesse um representante lá e comunicasse. Pessoal, é assim, assim e assim. A comunidade ia entender. Só que a gente até hoje não teve nenhuma resposta, a não ser que tem risco. Risco todo mundo sabe que tem. Entendi, também. Quem todo mais? Valeu, gente, Tadeu, obrigado. Como é que é o seu nome? Daiana. Todos vocês, todos nós sabemos que o foco é na abertura da via que vai a Salto Ventoso. Só que, gente, não é só isso, entendeu? O grito é sobre isso. Mas, para trás desse asfalto, a gente tem casas, a gente tem uma estrada que necessita ser transitável para todo mundo. E não existe isso, entendeu? Eles trancam o Salto Ventoso, mas não deixam acessível e transitável as outras ruas. Eles querem que a gente transite por tal caminho, mas não está transitável, entendeu? E isso eu já falei com aquele senhor de jaqueta bordeaux. Se ele não colocasse as mensagens em modo temporário, eu teria como provar para vocês todas as mensagens que eu mandei para ele, ligações durante a noite, vídeos que eu enviei durante a noite, que não tinha como passar por lá, tá? Para a ouvidoria, tenho todas as conversas ali gravadas. Porém, com ele eu perdi todas, tá? Mas... Só porque não dava para passar pelo acesso alternativo, isso? Exato. Nossa. Todos os acessos não alternativos tem não tem como passar. Ali tem as fotos, em um dos cartazes, acho que é lá, o meu carro lá, tá? Lá é o meu carro. Deu R$4.070 de mecânica, que eu tive que pagar, que eu estou tendo que pagar parcelado. Tá? Então assim, se vocês querem deixar lá trancado, não sei por quanto tempo, enquanto vocês aguardam verba de governo, aguardam verba sei lá de quem, não sei para onde vai a nossa verba, que nós contribuímos, tá?
Enquanto vocês querem aguardar isso, deixem os outros acessos alternativos. Com condições. Com condições, a gente transitar. Quem tem caminhoneta, hoje pela manhã, eu vi um dos vizinhos, o Márcio, que estava com uma caminhoneta, nós passando a 5 por hora. E ele, coitado, acho que estava a 15. Mas eu não sei como a caminhoneta chegou em casa. Entende? Eu tenho um carro. Então assim, ó, não tem condições. Eu tenho que passar praticamente todos os dias de caminhão carregado. O caminhão dele ficou um dia empenhado nas pedras. Meu marido desceu para ajudar a tirar um pouco das pedras para ele conseguir passar. Então, na verdade, vocês estão vendo só a capa. Sexta-feira passada. A recepção dos problemas que as comunidades têm. Vocês não estão vendo o todo. Ai, eu já fui falar com... Nem lembro o nome do secretário lá. Enfim, mas assim, o asfalto dele lá tá perfeito para ele transitar. Mas as nossas estradas estão terríveis. Se vocês puderem, se vocês tiverem tempo, porque eu não sei se vocês trabalham em outro local, a não ser como vereadores, vão para as comunidades, pegam o carro, meu carro, porque o carro da prefeitura é meu também, porque eu que pago o combustível, entendeu? Peguem esse carro e vão transitar nas nossas estradas. À noite, de dia, qualquer horário, vão. Peguem e vão. Se vocês têm coragem, se vocês realmente aí em cima estão defendendo o que nós queremos, vocês pegam e façam isso. Tá bem então, Daiane. Valeu, registrado. O Fabiano Fabro, depois tem mais a mão aqui. Eles alegam que está tendo muita liberação de água e que não dá nem mexer. Mas eles fizeram alguma coisa lá em cima no bairro para evitar que essa água vai descer. Essa água vai descer a vida inteira ali se deixar. Se não tirar a água que vem lá de cima, nunca vai parar de sair água de baixo. Pelo que eu vi, não fizeram nada para melhorar. É assim, ó, vamos ancorar no saldo e vamos deixar a água estar ali para não fazer nada mesmo. Por quê? Eu não sei. Cara, são 50 dias. Não foram capazes de tirar a água que vinha do bairro que desce lá no meio. Está estranho isso. Muito bem. Assim, coisa que nós vimos uma vez aqui em Maranhão. Tinha um plano diretor da cidade, né? Então, se existe um plano diretor da cidade, por que escoar todas essas águas para a agricultura e ferrar com o povo da agricultura? Outra, eles querem alegado e trancar, beleza. Acesso alternativo não se tem nenhum. Até eu mandei um vídeo para o Gilberto ali, o cara em primeira, no plano, quase apanhando, desviando do buraco e caindo em 50. E aí, acesso não temos nenhum. Os bueiros que tem ali na frente da comunidade, da linha Machadinha, quase 2 meses que está ali. Eu tenho as fotos aqui. Boeiro lá que tem valeta, assim, quem que passa ainda dentro? Tá chegando a época da foto das paredes, a gente tem que buscar combustível, os fungicida, adubo para nós ter produção, para nós poder viver o ano que vem. E aí nós vamos fazer o quê? O caminhão dele ficou 3 horas no muro atolado, com 2 tratores e eletroescavadeira para puxar fora. A gente não quer brigar com ninguém, a gente quer acesso que tenha condição para a gente poder escoar nossa produção, a gente tem que viver também como vocês. Esses dias atrás eu disse para um cara aí da prefeitura, vocês não querem abrir as estradas, não precisa, me salvam as taxas, os impostos, as taxas que tenho, que eu estou pagando aí para vocês, eu não estou não pedindo mais estrada. Me responderam na cara, não nada de pagar. E o Fernando Celestin diz que tem celular, né? Só que ele pode passar em cima do trator então. Porque ele vai na rádio dizer, eu tenho que ir para casa responder os WhatsApp das pessoas. Eu tenho aqui na conversa ainda desde 15 de maio que eu mandei mensagem para ele. Ele tem o modo que não. Não tem a visualização do azulzinho lá para não saber se ele leu ou não leu. Que eu disse, eu abri uma valeta picareta para desviar água para fora da estrada e depois era só ele levar a brita. Pergunta se veio brita. Tá bem, então vamos fazer assim, eu tenho o Daniel Trois escrito. Vamos ver quem mais quer se inscrever, daí depois a gente vai encerrando aqui para encaminhar para a finaleira. Grande Caravaggio ali também, Daniel, e detalhe, nós estamos falando de uma rota turística, onde se levanta muito a pauta do turismo em Farroupilha. Mas se fosse lá no Estão Geral, já estava aberto. Ontem eu abri para o meu pai passar. Meu pai tem 74 anos. E eu não quero que ele mal e mal sabe dirigir por aquelas rotas lá. Eu não quero que ele sofra assim. Beleza, Tadeu. Então vamos ver agora o Tadeu. Passou pelo posto turístico de 2 andares. A verdade é o seguinte, eu acho que o Rock veio com uma alternativa interessante, porque desde o início, nós que temos a nossa mobilização, o grupo que a maioria faz parte, acho que um ou dois talvez não estejam no grupo, né, de WhatsApp, mas desde o início a gente tentou buscar uma conversa com o prefeito e com o corpo técnico, principalmente com o corpo técnico também. Porque essa é a grande questão. Porque a gente vê várias alternativas, a gente propõe várias alternativas para tentar solucionar.
E hoje, pela condição que tem os acessos secundários, é mais viável reabrir aonde está trancado, que seria ali, onde está caindo essa barreira, do que tentar fazer uma manutenção geral, digamos assim. É mais demorada, inclusive, em função do tempo. Então, eles estão trabalhando até embaixo de chuva, com uma empresa terceirizada, logo para baixo, na entrada da linha Machadinho, ali, por aquela região, colocando pedras, fazendo um serviço até razoavelmente bom. Não diria que está perfeito, mas está razoavelmente bom. Por que não, então, propor fazer esse serviço lá para, pelo menos, um primeiro momento, deixar os carros de passeio passar por ali? Porque é inviável, não tem condições. As comunidades, uma semana trancado aquele acesso, tem empresas aí que vão à lona, não tem condições. Tem caminhões aí que não tem como trafegar em locais, aqueles acessos alternativos que tem. Por exemplo, Nova Sardenha, por mais que tenha asfalto lá, caminhão bitruque, caminhão carretas, enfim, máquinas, enfim, não tem como passar lá, não tem condições nenhuma de trafegar ali naquele local. É uma coisa assim que até o risco é maior, é um risco que fica até maior do que o próprio local ali que está interditado. Então seria interessante levar isso, mas a reunião teria que ser com o prefeito e a equipe técnica. Não adianta só o prefeito. Sim, eu acho que além da reunião com o prefeito, a equipe técnica tem que ser com os moradores. Exatamente. O pessoal da prefeitura tem mania de dizer, mas me manda só duas pessoas. Não, cara, se a prefeitura não tem espaço que chega, vamos no auditório lá. Tem um auditório grande. Prestamos a Câmara de Vereadores para isso. Então, eu acho que mais ou menos, tem mais alguém que quer falar? Senão, eu vou devolver a palavra para o presidente e ele coordena a partir de agora. Aqui. Nós somos de Caravaggio, paz até terra lá em São José. A nossa foi obstruída, foi liberada em poucos dias, o Muro da Busa, como você diz, foram poucos dias. Só que depois trancaram, agora está trancada. Me deu uma explicação isso. Aí foram lá, jogaram pedra. Se vocês querem acompanhar, tem tudo. As barreiras caíram dia 2, 3 ali de maio. Dia 10 nós estávamos passando, passava o micro com as crianças, passaram tudo. Dia 24 de maio, às 6 horas da tarde, trancaram a rodovia. Aí botaram fiscal lá, coisa trancada. Na segunda-feira, depois da Romaria, foram lá botaram pedra, pessoal. Trancaram a prefeitura. Aí foi liberado lá um pouco, lá, uma pá, coisa. Terça-feira passada, 15 dias agora que é, 15 dias. Amanhã de noite foram lá botaram pedra. Você nem imagina quantos caminhões levaram. Que explicação me dá isso? Aí tu sai que nós saímos de Caravaggio, teve que vir aqui, deu Santa Rita. Risco de barreira, porque até tem caída que passa só mais um carro. Meia pista. Meia pista. Aí pode. E ali também, se a gente for pegar um caminhão, é asfalto. A terra está em cima das asfaltas, sabe tirar. Brunetto, nós vamos fazer no dia 3 de julho, tá? Eu propus e a Câmara aprovou, dia 3 de julho nós vamos fazer uma audiência pública para tratar de todos os temas do interior, tá? Então já gravem essa data que vai ter uma audiência pública. Então nós vamos passar a palavra agora aqui para o presidente vereador Davi. Eu gostaria de reforçar aqui essa ideia de nosso amigo o prefeito. Nós não vamos aqui dizer, ó, presidente, a responsabilidade é tua, mas pudesse intermediar e que a gente da oposição pudesse estar presente também, porque tem sido feito reuniões e às vezes deixa fora a oposição, né? Então a gente gostaria de estar nessa reunião e a gente gostaria que a reunião fosse aberta ao público dessa região e não lá vem duas pessoas aqui para me atender. Tem que estar a comunidade aqui, tem diversos anseios. Olha só, a Dayana, né, falou, olha, os acessos não estão bons, né? E eu assim, eu sei que tem todo o direito de reclamar, mas eu ando bastante ali pela região. Eu nunca conheço. Mas então, eu tava... se tu for, tu passa pela minha casa e para, que daí eu vou te mostrar os buracos. Tomamos um café. Mas, café não, com certeza a gente conhece bem a região ali e sabe dos problemas de vocês. E as vias alternativas, elas precisam estar boas também, tá? O meu contato está sempre à disposição, não tem deletar chamada nem mensagem, está sempre à disposição. E também está o sinalzinho azul ali para ler. Não tem sinal. Tá certo, gente. Obrigado, Roque. Obrigado a todos vocês que se pronunciaram. Queria ver se algum vereador quer fazer alguma fala. Quero fazer. Tá, o Juliano, então. Bom, então eu me somo à manifestação. Vamos repetir para gravar, para grudar. Uma reunião aberta a mais pessoas. Aí, se é o problema de espaço, tem a Câmara. A Câmara é paga com dinheiro público. Isso aqui não é um enfeite, isso aqui está para ser utilizado. Então, que o prefeito venha com um corpo técnico, mas também venha com uma alternativa.
Porque se vir lá para achar o tal, não serve. Ou ele vai trancar ele. Nós queremos. Então nós precisamos o quê? E Davi, eu volto. Não é tua responsabilidade, porque tu não manda no prefeito. A gente sabe disso. Tu vai tentar, mas assim, o prefeito tem que aparecer. Ele e o corpo técnico, sem enrolação. É uma resposta logo. Tá. Então, boa noite a todos. Né? Na verdade, a gente está aqui para se somar, né, a essa demanda de vocês. Na outra segunda-feira, me coloquei também, né, ao lado da comunidade, a gente sabe, e eu estive passando por lá, sim. Né, e, na verdade, a gente percebe que tem uma situação bem delicada. Agora está fechado, mas não, a administração em si não ofereceu uma outra alternativa, uma melhor alternativa para vocês se deslocarem. E quem executa é o Poder Executivo, né? E nós também, junto com a comunidade, façamos um movimento para que a gente, pelo menos, tente solucionar ou amenizar a situação de vocês, que vocês estão com dificuldades para acessar suas propriedades. Então, eu acho que é por aí também, sem me alugar, me somo então para que a gente, em conjunto, tente encontrar uma alternativa. Obrigado pela atenção. Um recadinho bem rápido, pastor Davi, mas essa reunião teria que acontecer essa semana ainda. Hoje é segunda, no máximo quarta-feira aí, porque essa resposta tem que ser rápida. Já esperaram 50 e poucos dias. Até porque, só um, porque antes o caminho, que ninguém sai da linha Machadinho ou ao redor, em 15 minutos no máximo está no centro, em emergência até antes. Agora, se uma pessoa está passando mal, porque... Vai uma hora para chegar no final, pode ser tarde demais? Isso, se chegar, não atuar. Não, era isso, é isso mesmo. Eu acho que a reunião tem que sair essa semana, do máximo até quarta-feira. Tiago Brunet. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, eu queria parabenizar a gentileza de vocês de vir até este plenário. Na medicina, assim como em qualquer trabalho, a gente tem prioridades. Eu, em vários momentos, a gente não pode dar atenção igual para pacientes diferentes. E a gente dá atenção para o paciente que está mais grave, para o que é mais urgente. E tem dentro da família da gente também. Muitas vezes tem 3, 4 filhos, e aquele filho que mais pede é o que mais ganha, porque o lençol é curto, né? Não tem como dar para todos. E vocês hoje são prioridade do município, né? Pela forma como vocês estão solicitando o que é de direito de vocês, mas também pelo aquilo que é necessário. Eu sou um defensor que as pessoas possam ter o direito de ir e vir, de trabalhar. Eu não sei se eu estaria tão tranquilo como vocês se eu não pudesse ir para o hospital para trabalhar, para ter o meu sustento, para levar o meu dinheiro para casa. Então, mais uma vez, eu quero parabenizar essa forma gentil como vocês estão escutando e estão tentando resolver esse problema. Eu estive com o executivo, eu estive com alguns engenheiros que também, né, tem ali a questão técnica, mas a gente entende que dessa vez nem que tenha risco, mas tem que resolver. Tá? Foi colocado não pelo prefeito, eu sou uma pessoa mais técnica, gente. Quando eu estou com um problema, eu vou lá e resolvo na hora no meu consultório, no hospital. E a política para mim é um desafio, porque precisa de muito diálogo, precisa de muita paciência para a gente resolver os problemas. Então, nesse momento, tá, conversando com a equipe técnica, inclusive da secretaria, da prefeitura, eles vão fazer um esforço enorme, tá, para desobstruir a via, para resolver o problema de vocês. Hoje, não é uma questão de valores, não é dinheiro. Pega um banco, sei lá, né? Como disse aqui, alguns vereadores têm dinheiro, né? Não sei se tem, não sou a questão financeira, não fico atrás da prefeitura para saber. Mas o que eu tenho de promessa do governo, tá? Depois, e segunda-feira, como eu falei, me posicionei, então eu vim aqui para dar uma resposta para vocês. Tá? Vai ser substituído a via. O que o engenheiro me pediu? Tiago, nós vamos fazer. Eu só peço, eu sei, eu falei com alguém, tá, mas teve 50 dias de sol, sei lá, antes. Ele pediu alguns dias de sol para que não haja movimento na terra, para que nós tenhamos uma maior segurança dentro daquele risco que vai ter. Tiago, semana passada, na semana inteira, o sol não aparece uma máquina lá. Tem que ir lá falar com o prefeito. Não apareceu ninguém. Então, eles estão fazendo uma obra para baixo, para baixo de casa. Muito mais perigoso lá, dentro do rio. Mas lá é parcerizado. O rote. O caso nem está acontecendo, não vem lá.
Muito então, mais seguro. Mas eu acho que assim, com chuva ou sem chuva, algumas coisinhas dentro da comunidade dá para fazer. Eu me comprometo novamente com vocês para que essa semana ainda. Claro, se começar a chover hoje e não parar, aí, por favor, né, gente? Acho que vocês têm um entendimento. Né? Essa semana, comecem a fazer alguma obra, a única coisa que eu posso falar é que eles não tranquem mais. Sim, porque chega lá, já duas cargas de pedra. É a mesma coisa que chega e não está parado. Até porque eu. Chega e conversa com a comunidade. Nós vamos botar as pedras por isso e por isso e por isso. Mas ninguém fala nada, chega lá e corta. É a mesma coisa que te ofender, que te bater. É a mesma coisa. Eu me sinto assim, cara. Eu me sinto assim. Não ter uma resposta de alguém, olha, a gente vai trancar por causa disso, tu não pode passar aqui. Cara, mas chega lá e corta. Eu peço desculpa pela minha omissão até aqui, até a semana passada. Agora eu estou a par da situação, eu tenho cobrado de vocês, porque vocês cobram da gente e a gente é que tem que forçar lá, a gente é que tem que empurrar a porta, a gente é que tem que... Vocês estão nos representando. Exatamente. É isso que nós temos que fazer e é isso que eu, particularmente, por mim, comecei a fazer a partir da semana passada. Então, assim, ó, eu quero que até sexta-feira a gente comece... Thiago, com todo respeito, nós queremos falar com o prefeito. O prefeito é o prefeito. Mantido. Essa é a proposta, nós falar com o prefeito. Com todo respeito ao colega vereador, sei do teu esforço, mas a gente precisa falar com o prefeito. O deslocamento da terra. Se o governo está ali em cima, eles têm que agir ali em cima. Exato. Certo, ação gente. Ação lá embaixo, ação lá em cima. Bom, vereadores, mais uma vez, quero agradecer a todos vocês. Eu tenho aqui um compromisso com todos os vereadores e com vocês. Eu vou levar essa demanda ao prefeito, levar essa demanda ao Poder Executivo. Né? Eu sou presidente da Casa Legislativa e por isso vou levar. O meu comprometimento é levar a voz de vocês, né? Levar o pedido de vocês e dos vereadores. Se o executivo, creio que vai nos dar uma resposta, né, positiva, para nos atender ou para trazer uma solução, o que nós queremos é essa conversa, para que possa ter esse diálogo, né, Tadeu? Tudo que nós precisamos é diálogo, e comunicação. Detalhe, aqui não tem van. Sim. Tá bom? Sim. Eu não sei como é que é o nome do rapaz lá, do funcionário que disse que vândalos botaram fogo nas placas. Não, não, o secretário de gestão. Aqui não. Pastor, vou deixar bem claro. Aqui não tem vândalo. Meu pai me ensinou a ser trabalhador e honesto. Eu estou aqui com a minha roupa de trabalho. Entendo. Aqui não tem nenhum vândalo. Fique bem claro. Aqui só tem trabalhador. Se alguém falou que tem vândalo, tem que vir e dizer quem é o vândalo. Sim, entendo. Porque eu não sou vândalo. Provai, né? Meu pai não ensinou a ser assim. Acho que nenhum de nós aqui, né? Estamos mas aqui com uma boa causa. Mas é a matéria que apareceu pro resto da comunidade. Daí a comunidade a farroupilha tá entendendo que a gente é vândalo. Sim. Mas não... Tem que cuidar. Certo, gente? Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.